Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Diego Renan. A Ponte Preta está com uma boa sequência em casa, hein? Sem derrota nas últimas 5 partidas. Que é isso, rapaz? Passe muito ruim. Outro cruzamento. A batida! Defesaça do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Michel Bastos. Recebe Fred. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Cruzou para a área. Desvio na zaga. É escanteio. Opa! Tirou dali do jeito que deu. O América Mineiro tem a melhor defesa da liga. Fez o simples e afastou o perigo. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Só tem ele, goleiro. Não dá para perder. Procurou o lado do campo. Deixou para trás a defesa. Vem a batida. Defesa fantástica. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Pressão total, mais um escanteio. Cobraram o escanteio curto demais. Desarmou o adversário e saiu com ela. Mandou por cima. Ele seguiu em frente. Cruzou. E ele consegue afastar a pressão. Lá vem a batida. A posição é boa. Olha a batida. Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo. Eu não vou ser redundante para falar que tem que botar essa bola para dentro, mas tem que fazer isso, cara. Em vez de me xingar porque eu tô comentando e cornetando você, cara, pô, pé na forma, faz outra coisa na vida, desce vocacional, não é possível, cara. A Ponte Preta foi muito bem na partida passada graças ao treinador. Parecia até um maestro, que beleza. Olha, Milton, ele tem sido muito elogiado pela imprensa, pela arquibancada e comemos com toda a razão. É muito inteligente, decisivo e tem feito a diferença para a equipe dele. Michel Bastos tentou o passe. Chutou. É agora, gol! Tava no lugar certo, na hora certa. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. Está aberto o placar. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem muito jogo pela frente. Renan Fonseca.
o time não perdeu a chance. Fez 1 a 0. Chegou na marcação e recuperou a bola. Michel Bastos. Michel Bastos. Recebe Fred. Tá protegendo bem a bola. Fred. E é gol! Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Estamos agora com 2 a 0 no placar. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? O ataque trabalhou bem e o time assumiu de vez o controle da partida. Passe muito longo, não vai ter devolução. Michel Bastos. Bom primeiro tempo do time, hein, que se mantém à frente do adversário. Tyson. Saiu a bola. Michel Bastos. Chegou bem, recuperou a bola. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Michel Bastos. Bola enfiada entre a marcação. Belo drible, enganou a marcação. Trabalhou bem com o companheiro. Lançamento por entre a defesa. O lance está parado, marcado impedimento. Bola enfiada pelo meio da defesa. Deu o bico nela, goleiro. Está terminado o primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Com 2 a 0 no placar, o segundo tempo pode ser muito legal, hein? Vamos pro jogo. Ele mandou a bola para frente. O América Mineiro perdeu por muito pouco na rodada passada e vai tentar reagir de forma positiva hoje. Olha o drible! Meteu ali pela direita. Chegou na marcação e recuperou a bola. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Metida de bola por cima. Michel Bastos. A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração.
Michel Bastos. O segundo gol deu ainda mais tranquilidade ao time. Procurou alguém ali na frente. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa saiu bem. Eles já recuperaram a bola de novo. Meteu um bico nela, lá pra frente. Passe pelo alto. Bom, foi bom o trabalho, muito bom. Vai pro meio da área. Jogou a bola lá pra frente. E ele perdeu o domínio da bola. Abriu ali pela direita. Agora é com o Fred. Lá vem o contra-ataque. Tyson. O América Mineiro se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é time. Isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Está armado o contra-ataque. Agora é com o Fred. Vem o passe. Deixou o marcador da saudade. A bola tá vindo. Ele chega para fazer o corte. Ele chegou por ali para limpar o lance. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O técnico muda duas vezes para dar uma chacoalhada no time. Bom, se isso mexer no time, mais nada mexe, né? Recebeu em boa posição. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Opa, foi uma bola claríssima. O juiz levou só na conversa, não sai o cartão. Mandar essa bola para o meio da área. Defesaça! Meteu a bola ali na ponta. Essa aí vai para dentro da área. E o time parte em contra-ataque. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. E a bola chegou nele. Chegou bem, recuperou a bola. Diego Renan. A metida de bola. Mandou ali por cima, subiu. Perdeu, que fase dele, hein? Será que é daqueles dias em que nada dá certo? Os caras estão tentando, mas não está dando certo. Recuou pro goleiro. O goleirão mandou lá para frente. Fred. Recebeu o passe. Esticou a perna, desarmou o adversário. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Renan Fonseca. Tentou o passe. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. A metida de bola para frente. Acabou o jogo. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida.